você que acompanha o programa Fôlego. Eu sou Enzo Amato e hoje eu vou falar com você sobre treino de força para corredores e como melhorar a técnica na corrida, a chamada corrida natural. Mas antes eu faço uma pergunta, ou para você fazer uma comparação, deixo uma pergunta no ar aí. Pensa num corredor que está treinando para 10 km, ele tem lá na planilha dele 4, 5 treinos por semana. E aí também pensa num cara que vai fazer uma prova de 160 km, 100 milhas. Se um cara que faz 10 km vai treinar 4 vezes por semana, um cara que vai fazer 160 vai treinar quanto? É comum a gente pensar que, eu quero aumentar a distância, então eu vou treinar mais, eu vou fazer mais, e sempre mais, correr mais. Mas esse não é o pensamento correto. A gente tem que pensar que existem várias estratégias e vários tipos de treino para você atingir objetivos maiores. Então, treino de força é um, os diversos treinos de corrida é o outro, aquele perto do limiar que chama de treino de ritmo, acima do limiar e descansando que é o chamado treino intervalado, um treino mais fácil e mais longo que é o chamado treino longo, mais demorado, e outra, a técnica de corrida. Então são várias frentes que você pode trabalhar para melhorar a sua corrida e fazer com que você consiga correr mais ou melhor, ou mais rápido. E é isso que eu vou falar com você hoje, força e técnica. Vamos lá. Bom, a força está diretamente relacionada à sobrecarga. Pouca repetição, muito peso. O corredor que não faz treino de força, qualquer coisa que ele escolher vai ajudar a melhorar a força dele. Várias estratégias, musculação, treino funcional, pilates, crossfit, qualquer coisa que ele escolher, ele vai melhorar a força. Em 8 semanas vai ser perceptível essa melhora. O que eu acho melhor? Agora não importa o que eu acho melhor. Para o cara que não faz treino de força, ele tem que procurar o que ele acha que vai gostar de fazer. Então experimente essas alternativas que eu citei, existem outras também. Vai atrás e vê o que você acha melhor. Porque é muito simples, um corredor mais forte tem menos risco de se lesionar. Um corredor mais forte gasta menos energia para fazer aquele gesto motor e se ele gasta menos energia, vai sobrar energia para ele conseguir acelerar. Basta treinar isso nos treinos de corrida. Um corredor mais forte consegue manter a técnica de corrida dele por mais tempo. Então, sabe aquele cara todo torto, já que mancando no depois dos 30 km de uma maratona? Isso pode acontecer por vários motivos, mas um deles é um cara que não está forte o suficiente para encarar aquela distância. Bom, então tá, você está decidido a fazer treino de força. Aí o seu treinador vai orientar o seu treino para que a corrida e o treino de força se encaixem e você continue evoluindo. Então você não pode detonar no treino de força, detonar no treino de corrida, que você, o que vai sobrar de você é um cara detonado, então não um cara que vai evoluir na corrida. Você se convenceu que tem que fazer treino de força. Você vai fazer sempre treino de força? Não. Dentro da preparação, seu treinador pode pensar em colocar uma semana de treino de força, uma semana com treino de resistência, outra semana só focada em corrida. Então, o objetivo vai mudando dentro da preparação. Não é que você vá fazer 3 vezes por semana de musculação na semana e pronto. As coisas têm que se encaixar para você conseguir evoluir na corrida. Falando de musculação, considero o agachamento super importante para o corredor e exercícios que trabalhem grandes grupos musculares. Se você está fazendo musculação só para melhorar sua corrida, você não tem que ficar perdendo tempo lá na sala de musculação. Então são exercícios multiarticulares e principalmente o agachamento. Bom, falei dos 3 pilares de força, porque a força vai te ajudar. Agora vamos falar de desempenho, técnica. Vamos comparar as duas passadas, aquela que você pisa primeiro com o calcanhar e aquela que você pisa com o pé inteiro no solo. Isso vai influenciar muito na sua corrida. Primeiro que a transição de uma técnica para outra vai demorar um tempão e vai te causar dor. Então você tem que estar bem convencido de que essa troca vai te ajudar. Então, quanto maior for o seu comprometimento com a corrida, com o desempenho, você tem que saber por que você está trocando e aguentar essa dor por muito tempo. E saber que ela está valendo a pena. Então, vamos lá. A corrida com o calcanhar, você vai tenta observar um corredor na esteira, de perfil.
Você vai ver que com o calcanhar ele toca o solo com o pé na frente dele. E isso faz com que você freie o movimento. Não é perceptível, mas biomecanicamente falando é isso que acontece, você breca o movimento. Quando você toca com o pé inteiro no solo, você está tocando bem embaixo do seu centro de gravidade. E o tronco tem que estar um pouquinho inclinado. Tocando bem embaixo do seu centro de gravidade, o toque vai ser mais rápido no chão. Outro ponto importantíssimo, quanto mais breve for o toque, melhor você usa a energia elástica. Pensa num elástico, você puxou ele e soltou, ele volta com tudo. Esse tipo de pisada melhora essa eficiência mecânica. Então tem que ser quanto mais breve o toque no solo, melhor a resposta. E está tudo relacionado a desempenho e a eficiência mecânica. Um corredor mais eficiente mecanicamente, ele usa menos energia para fazer aquele movimento. Consequentemente, sobra mais energia para você correr mais rápido. Então, para mim, é um bom argumento para você começar a pensar em trocar a técnica. Lógico, com a ajuda de um profissional de educação física, porque não vai ser fácil, vai doer pra caramba e vai levar muito tempo. Como você faz isso? Uma maneira de fazer isso. Faz o seu treino na esteira ou num lugar que dê para correr descalço. Não vai correr num lugar cheio de pedra. Então um lugar que dê para correr, que você costuma correr e que dê para correr descalço. Faz o seu treino normal com tênis. No final do treino, tira o tênis e corre alguns metros descalço. Você vai aplicar a mesma técnica que você estava usando durante o treino inteiro. Se for com calcanhar, você vai perceber na hora que é impossível correr com o calcanhar, bater o calcanhar primeiro. Os tênis de corrida hoje estão tão confortáveis que você nem percebe se a sua corrida é mais eficiente ou não, ou se ela é incômoda ou não. Então descalço você vai perceber na hora que com o calcanhar não dá para correr. Você vai pisar com o pé inteiro e distribuir mais o peso em maior área de contato. Essa é uma maneira de observar como anda a sua técnica hoje e o que você tem que fazer para mudar. Outra coisa, não precisa gastar dinheiro comprando outro tênis com um drop mais baixo. Usa o tênis que você tem hoje, o que você tem que prestar atenção é em pisar com o pé inteiro no chão e inclinar o tronco um pouquinho para frente. Só isso é o primeiro passo a se fazer. Outra estratégia, não tente fazer a nova técnica o treino inteiro. É uma partezinha só do treino e que ela não seja intensa. Não corra forte com a nova técnica, isso vai te causar mais dor ainda. Tem muita gente usando como argumento que ela vai fazer com que você aumente sua frequência de passada. Esquece isso agora também, talvez seja uma consequência depois. Para mim não foi, eu corria com 165 passadas por minuto, continuo correndo até hoje com a nova técnica. Outro ponto importante que você tem que observar quando estiver nessa transição de troca de técnica, você tem que automatizar o movimento, então isso leva tempo. Hoje você corre e você não pensa, ah, preciso pôr um pé, depois preciso pôr outro pé, você corre, está automatizado esse movimento. Para você trocar esse movimento que já é automatizado, você tem que fazer uma transição de pelo menos 8 semanas praticando essa técnica nova todo o treino e só uma parte do treino, lembra? Uma parte pequena do treino porque ele vai causar dor. E não faça com muita intensidade, porque também vai piorar essa dor. Bom, então treino de força vai ajudar o corredor a evitar ou diminuir o risco de lesão, vai preservar a técnica por mais tempo e vai sobrar energia para poder acelerar. Um corredor mais forte gasta menos energia para fazer aquele movimento e pode fazer mais força e acelerar mais. A troca de técnica tem mais a ver com desempenho. Se você está tentando baixar marcas, correr melhor, a troca de técnica faz sentido. Então um corredor mecanicamente mais eficiente também vai gastar menos energia para fazer aquele movimento, vai sobrar energia para correr mais rápido. Serve para todo mundo? Serve para todo mundo. Quem não quiser fazer, precisa. Se você está afim de desempenho, é bom pensar em trocar a técnica, fazer força. Se você está pensando em relaxar, correr para aliviar estresse, para baixar peso, para, enfim, aliviar a mente e manter o corpo ativo,
talvez você não precise fazer tudo isso. É só sair para correr e curtir sua corrida. Esse é o nosso hobby, a gente gosta. E quanto mais informação você tiver, mais você vai poder decidir se isso é importante para você ou não. Então, espero que você tenha gostado e aguarde o próximo vídeo no programa Fôlego. Um abraço e até a próxima. Entendi. Você quer correr aquela maratona internacional, mas não foi sorteado? Quer estrear em uma grande prova no exterior, mas não sabe falar bem a língua? Tem medo de não se adaptar antes desse grande desafio? Ou quer viajar, mas não está afim de ir sozinho? Ou preferia viajar com uma turma animada de corredores? Você pode solucionar a sua viagem através de um clique. A Câmbio Turismo é a maior operadora de viagens para maratonas e provas internacionais do Brasil, com mais de 50 destinos, entre eles as grandes corridas do planeta. E a partir de agora, para se inscrever para a sua prova internacional, basta acessar o site da Camel e se utilizar da comodidade da compra online. É simples, você entra no www.camelturismo.com.br, escolhe a sua prova preferida e compra pelo próprio site. Depois é só se preparar para correr, porque o resto a Camel resolve para você. Venha correr com a Camel e comece a planejar a sua próxima medalha em apenas um clique. Camel Turismo, correndo pelo mundo.